Boa tarde. Vou dar um prazo aqui de 5 minutos, porque as pessoas estão chegando. Bem-vindos. Ok, professor, muito obrigado.
Ô, Bernardo, me ajude aqui numa coisa. Não estou conseguindo ouvir o som. Já aumentei todo. É porque estamos quietos ainda. Não estou ouvindo a voz. Não estou ouvindo. Claro que não, rapaz. Eu não estou aqui defendendo esse negócio, não estou ouvindo. Essa reunião é para os pais e filhos ou só os alunos? Eu não posso atender, não, viu? Tô em aula. Ana, desligue seu som, por favor. Ah, tá, Jô. Desculpe, Rubens. Alô, uma pergunta. Essa aula é Sim. para filho, é para alunos e os pais ou só os alunos? Eu não sei, não faço ideia do que você está falando. É só para os alunos assistirem ou os pais também têm que estar aqui? Bom, isso é. Professor Rubens, desculpa, deixa eu só te interromper, porque provavelmente possa ser os alunos convidados do Colégio Aguiar. Quem está falando é Felipe? Felipe, essa live ela foi um convite que nós recebemos, o Colégio Aguiar, do Museu Geológico da Bahia, em comemoração ao aniversário de Salvador. Então, o professor Rubens, que será o palestrante convidado, ele vai falar sobre a geologia da cidade de Salvador no contexto de cidade alta e cidade baixa. Não só a escola foi convidada, como outras pessoas também de fora da escola foram convidadas, tá? Então, a sua participação é importante também. Entendi, entendi. Desculpe, professor, porque tem alguns alunos que não tomaram, as informações por completo, viu? Faz parte. Eu não comecei porque está realmente uma inundação aqui, está gente chegando ainda à vontade. Vendo cada hora o númerozinho aumenta. É por uma boa causa. Bom, vamos começar. Vamos falar sobre Salvador, a questão da cidade alta e cidade baixa, do ponto de vista geológico e algumas implicações. Como se formou isso e algumas implicações. Tudo isso está agregado dentro de um outro projeto que eu participo, chamado Pepitas de Fogo, Passado Colorizado. Eu cursei Geologia pela Federal Rural do Rio de Janeiro, Artes Plásticas pela UFBA, não completei, só cursei todas as disciplinas teóricas, que era o que me interessava, que a prática eu já fazia. Cursei Licenciatura em História e Bacharelado em História pela UFBA. E sou mestre em geologia, mas o meu mestrado ele agrega todas estas áreas. Alguém falou sobre o futuro. E a gente vê numa revista o seguinte: a montanha que anda, com novos aparelhos de medição, os cientistas descobrem que o Everest cresceu e se move. A visão que a gente tem de terra firme é uma ilusão. Tá tudo dinâmico. Todas as coisas se movem, todas as coisas estão se mexendo. Tá tudo se alterando. Não existe terra firme. É um mundo dinâmico. Isso a gente consegue ver quando você chega numa praia, aí tem um coqueiro, você fica embaixo do coqueiro,
Daqui a 10 anos, se você chega lá, o coqueiro é atingido pela maré alta. Mais 10 anos depois, você vê o coqueiro caído. E mais 10 anos depois, ou seja, 50 anos depois da primeira vez que você foi lá, você olha para o seu neto e diz: ali tinha um coqueiro, eu ficava embaixo, onde agora é água. O mundo muda muito devagarosamente. Quando a gente ouve falar em terremoto, vulcão, na verdade são arroubos da Terra. As grandes modificações do planeta são muito lentas. E nós temos uma base para essas modificações na chamada tectônica de placas. Ou seja, o planeta Terra, ele é, a superfície dele é toda coberta de, pode ser dividida em placas, que estão se movendo, se acotovelando umas com as outras. Então, são as placas que formam o planeta Terra. No mais das vezes, elas coincidem com alguns continentes, mas há continentes que são formados por mais de uma placa. Então, isso aqui é uma visão das grandes placas que formam o planeta Terra, a superfície. O princípio que leva à tectônica de placas é praticamente o mesmo princípio que leva você a ver água ebulindo, a ebulição da água. Ou seja, você tem calor no fundo, esse calor tem que subir e sair, se dispersar. Então, esse calor faz com que a água se agite. É claro que isso é um movimento rápido, você vê com seus olhos tranquilamente. No planeta Terra, isso ocorre, só que é muito lento. Precisa gerações e gerações e gerações para se perceber a grandeza desse evento. Agora, se você vai fazer analogia, você vai fazer a comparação, você compara com a água ebulindo. Então, a Terra. A Terra, a grosso modo, é dividida em núcleo, manto e crosta. São as três grandes unidades da Terra. Sendo que a crosta só é relevante porque nós vivemos em cima dela. Ela é muito tênue, é uma casquinha, é mais fina comparando a Terra com o ovo, que é a casca do ovo. Tem-se uma visão da Terra, e ainda é publicado em alguns livros e alguns sites, de um planeta praticamente fundido internamente. Então, seria uma bola com seu interior quente, fundido nessa visão. Isso é errado. A Terra não é fundida internamente. Isso é uma ilusão. Isso aí que vocês estão vendo não é lava, não é magma, nada disso. É calor. Então, a Terra é quente dentro. A representação do calor é isso que vocês estão vendo. Então, não é que você vai chegar lá, vai ter um de lava, nada disso. Ela é muito quente. Ela é basicamente isso aqui. Então, o que é que ela tem de fundido? Essa parte avermelhada aí, que vocês estão vendo, é a parte mais fundida da Terra. É o núcleo externo. Você tem um núcleo externo, que é uma bilha, depois tem um núcleo externo, que é fundido. Agora é fundido com profundidade. Se você tentar furar uma broca, a mais forte que existe, não vai conseguir furar, porque é sob alta pressão. Mesmo a parte da Terra que é fundida, para a gente, é extremamente dura, que é o núcleo externo. Então, se a gente for fazer um empilhamento das partes da Terra, você tem essa bilha interna de metal, depois você tem uma parte fundida, de metal fundido, realmente. E tem alguém aí. O som aberto. Tem uma parte que é o manto e depois você tem uma
camada fininha. Onde é que eu boto todo mundo quieto aqui? Tem alguém aí que está percebendo que está com o seu som aberto? Por favor, que eu não estou localizando aqui onde te emudecer. Acho que é para o Márcia. Para o Márcia? Agradeço. Bom, então, esse aqui é o empilhamento da Terra, das grandes camadas da Terra. Crosta, que é uma peliculazinha, manto, núcleo, sendo que eles são complexos. O núcleo tem duas partes principais, o manto tem algumas partes principais e acima você tem a crosta. E tudo isso, a Terra é uma bomba térmica, ela emite calor, está jogando calor para fora. A sua parte interna é muito quente. Então, esse calor tem que sair. Então, a Terra, você tem um núcleozinho, que é o nosso ponto no espaço, e ele emite calor para o espaço. A parte superior da Terra, você tem o manto, e aqui, você rematando, tem a crosta, que é a parte mais fininha aqui. Aqui é manto, aqui é manto, aqui é manto, aqui é crosta. Crosta é só o finalzinho, que pega poucos quilômetros de espessura. Aqui é manto. No manto tem uma região aqui, entre tantos e tantos quilômetros, que ela tem 1% de fundidos. 1%. Ou seja, é como se tivesse mais molhado, 1%. É rocha com 1% de fusão. Agora, isso permite que essa parte de cima deslize sobre ela. Então, você tem um manto mais baixo, tem uma parte do manto fundida e tem uma parte do manto em cima, junto com a crosta, que essa parte fundida permite, é como se fosse uma vaselinazinha, que essa parte superior deslize. Então, está aqui. Você tem o manto com várias partes, tem uma parte aqui fundida e outra parte do manto está em cima, fazendo com que essa parte de cima possa deslizar. A gente chama essa parte de cima do manto e a crosta junto de litosfera, a litosfera da Terra. A parte que tem um pouquinho de fusão, a gente chama de astenosfera. E daí para baixo, a gente chama a parte do manto inferior de mesosfera. São os nomes complicados, mas o importante não é você saber nenhum nome, é saber como a coisa funciona. Essa astenosfera, como eu disse, é uma vaselinazinha, fazendo com que esta parte de cima possa deslizar. A litosfera desliza para um lado e para o outro. Lento, bem lento, mas pode deslizar. Então, você tem uma parte inferior, uma parte que permite deslizamento e uma parte superior. Olha a volta que a gente está dando para falar do Corredor da Vitória, do centro da cidade e por aí vai. Aí foi só uma setinha para indicar que essa parte de cima pode deslizar. E qual a importância disso? Por quê? Porque o calor tem que subir. Quando o calor sobe e bate embaixo de um continente, ele cria tensão. E tem que sair o calor. Ele acumula aqui embaixo. Acumula, acumula, acumula. Vai acumulando o calor. Até que chega um ponto que ele começa a emergir. Pode ser o calor, simplesmente, sob a forma de lava.
e força o caminho para cima e força a abertura, empurra para os lados. Então, a gente tem derrames de lava e por aí vai. Ou ele pode ser sob a forma de calor só, sem você estar vendo a lava. Derrame. Bom, isso é um conceito. Agora outro. Praticamente todo mundo sabe que o Brasil, a América do Sul, separou da África. Eu conjuguei o verbo errado aqui, erradamente. O Brasil e a América do Sul não separaram da África. Estão separando da África. Separam neste momento. Então, não é um processo. Separou, aconteceu. Está acontecendo ainda. Ano a ano, nós nos afastamos 1 centímetro, em média, da África. Então, quem viver 100 anos de idade, você multiplica aí e vai perceber que, durante a sua vida de 100 anos, a América do Sul e a África se afastaram 1 metro. Mais. É este o ritmo da geologia. Você olha, ninguém está ouvindo o barulho de um continente se afastando do outro, mas está se afastando agora. Agora, é um processo de afastamento, mas teve lá atrás o processo de juntamento, 2 bilhões e 500 milhões de anos atrás. Nós tínhamos o mar com essa cor aí laranjada, que a composição do mar não era igual agora, era diferente, era rica em ferro e por aí vai, não era esse sal que está agora. Em vez de você botar a mão no mar e bebe a água, prova, ela é salgada. Nesta época, se você, 2,5 bilhões de anos atrás, se você colocasse a mão na água do mar, bebesse um pouco, você sentia gosto de ferrugem. Era outro mar. O desenho do continente da Bahia era diferente. Então, a Bahia era diferente dessa Bahia que a gente vê agora. E ela era separada do que a gente chama de África, do pedaço que a gente chama de África agora. A Bahia era uma ilha. R$ 2,4 bilhões de anos atrás. R$ 2,3 bilhões de anos atrás. Os internos da Bahia estão variando. R$ 2,2 bilhões de anos atrás. Os mares variando. Deixa eu bloquear aqui o celular. Então, nós tínhamos uma Bahia com a composição de águas de mares diferentes. E essa composição formava mares que estavam dentro do pedaço de ilha que a gente chama de Bahia. Então, a Bahia, você não ia olhar a Bahia e vê-la na América do Sul, no Brasil, na América do Sul. Será a Bahia e uma ilha. A Bahia dentro dessa, formando essa ilha. Aqui tem uma pressão. E essa ilha chamada Bahia começou a amassar. Estava acontecendo alguma coisa. Ou seja, você tem uma ilha chamada Bahia e ela começa a amassar. Quando ela amassa, o mar entra por alguns lugares, formam pequenos mares interiores. Por exemplo, Mar Jacobina, Mar Serrinha e por aí vai. O que está acontecendo? Você tem essa ilha, no qual tem os terrenos da Bahia. Não, vocês veem que é diferente da América do Sul atual. E tem um continente avançando em nossa direção. É a antiga África. Então, perto de 2 bilhões de anos atrás, é o momento em que esse pedaço que tem a Bahia juntou com o pedaço que tem a África, um pedaço da África, chocaram. Então, quando a gente fala ter a separação, está tendo a separação, sim. Mas antes, 2 bilhões de anos atrás, teve a junção. R$ 2,1 bilhões de anos atrás. Você tem a ilha chamada Bahia,
chocando com a ilha chamada África. Estão juntando, estão chocando. 2 bilhões de anos atrás, certinho, chocou. Então, está separando Bahia de África? Tá, América do Sul de África está separando agora. Mas 2 bilhões de anos atrás juntaram primeiramente. Foi o primeiro choque das duas. A gente tem cicatrizes no interior mostrando esse choque, cicatrizes desse choque. E a Serra de Tiúba, à direita, no centro tem a serra, essa encurvada, é a Serra de Jacobina. Vocês veem que elas estão alinhadas assim, praticamente no vertical. É porque os dois continentes, duas ilhas grandes, chocaram, comprimiram. Então, a gente formou esses alinhamentos. São cicatrizes do choque de 2 bilhões de anos atrás. Quem tem aqui até noção, Itiúba, Antônio Gonçalves, Pindobaçu, Campo Formoso, Senhor do Bonfim, Jaguarari. Um bilhão e 900 milhões de anos atrás, a antiga Ilha Bahia está juntada, colada com a África. Nós estamos aqui, no continente da Atlântica. Esses continentes eram bem diferentes da atualidade. Então, só para a gente ter uma referência, a América do Sul tem esse pedaço aqui, a África tem esse pedaço de cá, e nós estamos aqui, no meio da Atlântica. Vamos dar um pulo de 2 bilhões de anos para 195 milhões de anos atrás. Nós estamos falando da Pangeia. Nós estamos aqui no sul, no centro, em algum local por aqui. Aqui estão todos os continentes juntos. O que estão separados hoje, eles já estavam juntos nesta época, 195 milhões de anos atrás. E esse mapa, quer dizer, meio maluco, meio estranho, está mostrando que este continente, nós estamos na América do Sul aqui, aqui está a Bahia, está aqui, aqui está a África colada na gente, aqui está a Antártica, Austrália, Antártica. Estava tendo calor tentando subir por baixo e começando a forçar esse continente no qual nós estávamos a quebrar. Como eu disse, nós éramos parte de uma ilha. Então, vamos lá. O que a gente tem hoje como Brasil, América do Sul, ele era colado na África. E isso começou a vir uma rachadura de baixo, uma de cima, para separar. Então, a gente está falando aí perto de 190 milhões de anos atrás. Então, o que era junto começou a separar de cima e de baixo, com rachaduras. O avanço da rachadura separando Brasil de África veio, chegou aqui na região sul, aqui centro-sul da Bahia, centro-leste da Bahia, e fez este caminho. Ou seja, o que aconteceu? A separação entre Brasil, América do Sul e África era diferente do que a gente tem agora. Era bem diferente. Ou seja, o caminho de separação entre nossos continentes não ia pelo litoral atual. Ele entrava pelo que a gente chama de Baía de Todos os Santos. Então, a Baía de Todos os Santos é um afundamento deste antigo continente. Só que aconteceu, falhou essa fratura que ia entrar pela Baía de Todos os Santos e avançou pelo desenho que a gente tem atualmente. Então, a Baía de Todos os Santos é o quê? É uma tentativa de quebra do continente, da América do Sul e da África, que falhou. Aí, depois, seguiu pelo caminho que atualmente está o nosso litoral. Vejam aqui, essa região toda afundada. Aqui está Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Bahia, Bahia de Todos os Santos. Então, a rachadura provocou esse afundamento aqui, formando uma região mais rebaixada dentro da Bahia.
Quando ela rebaixou, vários sedimentos foram para ela. Então, isso aqui é na estrada Salvador-Feira. Você passa do lado da estrada, tem uns leitos assim. Isto é, resquício dessa tentativa de separação do Brasil da América do Sul da África. Como eu falei para vocês, tinha calor embaixo. Aí você vê, o calor veio, entre ali você vê a Bahia, entre a Bahia e a África, formou-se um calombo, do calor tentando sair e não conseguiu. Como ele não conseguiu, toda essa região do calombo afundou e rachou. E o mar pôde entrar, separando, dando início à separação de América do Sul da África. Então, você tem um calor tentando sair, não conseguindo, ele afunda, quando ele afunda, toda a região afunda, aí o mar vem e começa a entrar. Aí começa a grande separação. US$ 250 milhões de anos atrás. Você tem grandes baixios entre a Bahia e a África. 145 milhões de anos atrás. Você tem grandes lagos formados entre Bahia e África. 135 milhões de anos atrás. Você tem um grande lago, onde está Bahia e Todos os Santos, indo até Pernambuco. Você tem um grande lago. Lá embaixo, o mar começa a subir. Basicamente isso aqui, ó. Você tem um continente, tem as rachaduras. Começa a afundar. Vai afundando. E afunda. Do lado direito você tem Salvador. Do lado esquerdo você tem Itaparica. Essa região entre Salvador e Itaparica afundou. Eu estou vendo só esse pedaço de cá. É claro que ele vai lá para cima, passa em Jeremoabo, vai em direção a Pernambuco e por aí vai. Então, entre um lado e outro, foi criado um afundamento. Afundou. E começou aí sedimento para o interior, areia, argila e por aí vai. Aí começou a ter um afundamento com ida de sedimento. Isso forma bacia sedimentar. Afundou e continuou em mais sedimento. Afundando e sedimentando. Então, do lado direito você tem Salvador, do lado esquerdo você tem a ilha de Itaparica. Neste momento, primeiro, você tem um grande afundamento e um preenchimento pequeno. Ou seja, está afundando muito rapidamente e o sedimento que está indo para aí, para essa bacia sedimentar, não está conseguindo entupi-la. Ou seja, é muito afundamento para pouco entupimento, para pouca ida de sedimento. Para a gente ter noção da velocidade, entre 145 e 135 milhões de anos, o afundamento era 32 metros por milhão de anos. Depois o afundamento passou para 53 metros por milhão de anos. Depois passou para 43 metros por milhão de anos. O que significa? Vamos traduzir isso. Por ano, 0,0032 centímetros por ano. 0,0053 centímetros por ano. 0,0043 centímetros por ano. Quer dizer, o afundamento entre Salvador e Itaparica foi nessa velocidade. Ninguém é capaz de ver esse afundamento. A gente pode medir milhões de anos depois. Mas, no momento, se afundar isso aí, você não consegue ver. Isso é a velocidade da geologia.
Para a gente ter noção, a unha cresce 1,2 centímetros em média por ano. Cabelo, para quem tem cabelo, cresce em média 16 centímetros por ano. Quer dizer, unha, crescimento de unha de cabelo é muito mais rápido, imensamente mais rápido, do que as velocidades geológicas. A separação do Brasil atual da África é de 0,0027 centímetros por dia. Você consegue ver isso? Não tem como ver. É impossível. Agora, a gente encontra resquícios. Aquela é Montserrat. São sedimentos que estavam correndo para dentro do afundamento. Então, deixaram, ficaram lá com evidências. É muito sedimento, mas é pouco em relação ao fundamento. O afundamento era muito maior. Então, esse é o sedimento que eu fotografei lá em Montserrat, mostrando sedimentos que correram para dentro da bacia sedimentar que estava entre Salvador e Itaparica. E esse processo acabou formando a Baía de Todos os Santos, com uma parte rebaixada e uma parte elevada. Se a gente fizer um corte, aqui está a península que tem Salvador, esta parte aqui, debaixo da Baía das Águas, está cheia de sedimento, que foi desse período da separação. Era unificado, partiu todo. Algumas partes afundaram, outras ficaram mais altas, mais elevadas. Então, vamos ver. Aqui você tem as águas da Baía e Todos os Santos. Aqui você tem o dique do Tororó, que ficou na região mais rebaixada. Tem os altos, tem os baixos, tem os altos, tem os baixos. E aqui a gente botou o elevador. Porque aquela região cá, entre Salvador e Itaparica, afundou. 118 milhões de anos atrás, o mar estava lá no sul da Baía. Começou a ter um afundamento menor do que o anterior. Afundou, mas o sedimento continuou avançando muito fortemente. E equilibrou o afundamento com o preenchimento. Afundava tanto quanto preenchia. Essa parte esquerda aí do afundamento foi abandonada e o afundamento avançou pelo desenho do atual litoral. Passou em frente aqui, é nós, já chegou lá em Sergipe e foi embora. E, finalmente, a América do Sul e a África separaram lá entre a Paraíba e o Rio Grande do Norte. Foi quando as águas do norte e as águas do sul se juntaram. Separado e, finalmente, bem separado. Aí que aconteceu? O afundamento perdeu espaço e o entupimento começou a mandar. O entupimento foi a tendência do final da separação. O preenchimento venceu o afundamento. Então, nós temos do lado direito Salvador, a Baía com fundo cheio de sedimentos e do lado de lá Itaparica. Se a gente puder cortar, a gente tem aqui um corte com a região afundada, cheia de sedimentos, Itaparica aqui, Salvador cá. E aqui a grande falha do Salvador, que marca a região a partir da qual tudo afundou. Falha de Salvador. O que é uma falha?
A fratura ou junta é uma ruptura, uma quebra, uma partição sem deslocamento. Então, você tem aqui a rocha, está aqui uma fratura. Uma falha é uma ruptura com deslocamento. Então, se você tem a rocha, ela partiu e deslocou um lado em relação ao outro, você tem uma falha. Uma falha normal, você tem vários tipos de falha, esse aqui é um tipo de falha normal, que é a que tem aqui. Ou seja, essa região que está entre Salvador e Itaparica foi provocada por uma falha normal, essa região toda afundou. Marcando os leitos rochosos para a gente ter uma referência. Aqui, um exemplo de falhas. Então, esse bloco de cá afundou em relação a esse, este afundou em relação a este. Você vê que essa camada vem aqui, passa para cá. Isso é uma falha. São duas falhas. Falha. Salvador, a Península Soteropolitana, está toda atravessada de fraturas e falhas. Está toda quebradinha. Não tem nada firme aqui. Aqui é a falha de Salvador. Essa grande que a gente vê, que gera cidade alta e baixa. Aquela aqui é a falha de Salvador. Só que tem muito mais falhas. Vamos lá, a de Salvador, a principal. As outras pequenininhas, falhas e fraturas. Aqui a grande falha, que a gente chama de falha do Iguatemi. Que a gente passeia por ela. Quando você pega a Chapada, você está andando em cima de uma falha. Quando você pega a Avenida Paralela, você está em cima de uma falha. Então, mais uma vez, essa parte de Salvador está no alto, debaixo das águas está cheio de sedimento. Aqui a falha de Salvador, onde ela passa. Vindo da Barra, correndo entre Cidade Alta e Cidade Baixa, vai até mais ou menos Simões Filho, quebra para a direita, para a leste e vai embora. Então, uma falha bem grande. Outra coisa que eu chamo a atenção. O fundo da Baía de Todos os Santos, eu dei uma transparência aqui. Ela está aqui, o fundo da Baía de Todos os Santos, que é formado de sedimentos, basicamente, e você tem marcas nela relacionadas a essas falhas e também a rios. Por exemplo, o Rio Paraguaçu, ele antes passava por aqui, entre Salvador e Itaparica. Então, o Rio Paraguaçu passava entre a ilha de Itaparica e, atualmente, ilha de Itaparica e Salvador. Se você viajar no tempo 15 mil anos para trás, a visão seria esta aqui. O mar estava bem mais atrás, 20 e tantos quilômetros para trás, e a ilha de Itaparica não era uma ilha, era parte do continente. Você poderia sair caminhando de Salvador em direção a Itaparica. No meio do caminho, você atravessaria o rio Paraguaçu e chegaria aos altos de Itaparica. Salvador, a península. Quando a gente chega no comércio, você tem uns ressaltos no comércio de Salvador. São marcas de como a gente foi ocupando o comércio. Tem diferenças de altitude em relação às ruas. Então, você sai lá da parte do porto, vai avançando e vai subindo em direção a Salvador, a Cidade Alta. Essas ruas aqui têm altitudes diferentes. Finalmente, você chega na encosta da falha. O desenho original da falha era diferente, a encosta era diferente. Aí começava o mar. Então, tudo isso, todas essas ruas que vocês estão vendo aqui, são aterros. Quer dizer, da Rua do Corpo Santo em diante até o porto, é tudo aterro. Salvador Antiga está aqui, ó,
quando foi fundado, essas linhazinhas tênue e verde, o mar, a linha do mar passava aqui, o resto são aterros ao longo dos séculos. A praia antiga. Aqui é o mercado modelo atual. Aqui o aterro, outro aterro no século XIX. E aqui o aterro do século XX. O que foi aconteceu? Você tinha encosta, o governo proibia fazer aterros aí embaixo, mas as pessoas iam, desciam e davam uma escavada na encosta, escondido. E jogavam o barro, a argila para cá. Terra, pedra, por aí vai. Escondidos, geralmente. E comia a encosta. E fazia o primeiro aterrocínio. Escondido, como fossem alagados. Isso fazia, muitas vezes, que houvesse desabamentos. E criava um espaço aqui embaixo. Quando criava esse espaço, as pessoas começavam a ocupar. Pilonava e começava a avançar. Então, teve um avanço primeiro sobre o mar, que apesar do governo não autorizar, foi feito de maneira espontânea, espontaneísta, voluntária e escondida. Mas aí começou a avançar. Com o tempo, o governo acabou assumindo isso e começou a ajeitar as coisas e dominar o avanço sobre o mar. Ou seja, aí começaram a ser feitas edificações. Aqui está Salvador Antiga, aqui está Antiga Encosta. E aqui é o processo, aqui é a praia antiga. Então, foram feitos aqui século XVI, XVII, os avanços no mar. Foi um negócio vagaroso e em partes. Vocês veem que foi um processo em pedaços. Aqui é Água de Meninos. Então, aqui é mais ou menos a Castrofe, está por aqui. Aqui é Água de Meninos, esse é o espaço que a gente foi tomando o mar. O ritmo do nosso avanço. Século XX, finalmente. Aqui, início do século XIX. Você vê que tem a Cidade Baixa e Cidade Alta. Tá lá. Aqui a gente está no meado do século XIX. Você não tem o elevador, o elevador antigo, mas já tem a alfândega, que atualmente é mercado modelo. Aqui você já tem o elevador parafuso. Tem a alfândega, tem o teatro ainda. Então, a gente está falando da segunda metade do século XIX. Aqui você já tem o elevador Lacerda atual. Então, a gente está falando década de 30 para cá. Década de 1930. Aqui a atualidade. E aqui como era a situação que Tomé de Souza viu. Ele olhou, viu a encosta da falha, viu uns caminhos na encosta, que era porque os índios usavam para subir e descer, e resolveu urbanizar aqui. Como é que ele urbanizou? Fez os galpões ali embaixo, ajeitou as subidas, fez a cidadezinha lá em cima. Aqui surgiu Salvador. Então você tem aqui, se eu pudesse meter a mão e levantar essa imagem, você veria os sedimentos aqui, a rocha cá, Salvador ali acima, em Cidade Alta e Cidade Baixa. As fotos mais antigas fica mais fácil ver. Aqui é a região do mercado, aqui é o mercado do ouro. O mar batia naquela praça atualmente, lá diante do mercado do ouro. Aqui é a região do Carmo. Indo do Corredor da Vitória em diante. Aqui é o Corredor da Vitória. Está toda alterada. Ou seja, o que vocês veem hoje não é a falha. É uma alteração da falha. Feita uma escultura nossa, porque a gente está alterando tudo.
em cima do plano da falha. Então, o que a gente tem é uma escultura humana sobre a antiga falha. E aí, o corredor da vitória. Tem uma questão muito interessante que vira e mexe me fazem. Será que isso pode desabar? Corredor da vitória? Pode desabar? Sim, pode desabar. Todo ele. Qual é o problema? Quando eu coloco um prédio em cima de uma região, eu estou colocando um peso naquele bloco ali. Só que o corredor da vitória, daqui até lá embaixo, é um bloco só. Então, todos esses prédios estão em cima de um bloco que tem falhas em torno. Então, você tem vários prédios colocando peso em cima de um bloco que está equilibrado, estava equilibrado. Atualmente, ele recebe o peso de todos esses prédios. E existe o equilíbrio de corpos. Ou seja, o que você tem de rocha aqui em cima, tem de rocha embaixo, gerando equilíbrio, porque a crosta flutua no manto. É como o gelo flutuando na água. É isso aqui, a crosta flutua no manto. E a crosta tem raízes. E o que a gente está fazendo? A gente está colocando peso ali em cima. Peso. Então, a gente está forçando esse bloco para baixo. Pode ser que aconteça o quê? Isso dê uma ajeitada. 1 centímetro, 2. Que ele faça, pá, uma pancada só. Você imagina a consequência de um negócio desse. Não tem um estudo sobre isso. Sobre quanto que um bloco como o bloco de Salvador aguenta de peso de prédios. Não existe nenhum estudo. É claro que depois que der o terremoto, desabar 4, 5, 10, 15, 20, 30, 50 prédios, haverá estudos. Por que não estudar antes? Para vocês terem ideia, aqui é a represa Billings, em São Paulo. Quando encheram de água essa represa, começou a ter terremotos em São Paulo, que antes não havia, em função do peso que essa água está impondo à crosta aí na região. E nós estamos falando da região nossa, do Corredor da Vitória, que é a região mais alta de Salvador. Pelo menos era, né? Agora com o GPS e por aí vai, pode ser que em Brotas achem a área mais alta. Mas ela é alta. Porque o bloco ele é mais alto nessa ponta de cá. Então, nós estamos falando da região mais alta de Salvador e nós estamos pegando a região mais alta e colocando peso em cima dela, sem estudar qual é a resposta que a crosta vai dar. Aqui são altitudes medidas. Vocês veem que a Vitória é bem alta. Consegue ser mais alto que a maior parte de Brotas. Bom, aqui é só uma evocação, o piso do cemitério do Campo Santo. Foi um passeio que a gente deu aqui pela história geológica, associado um pouco à história e problemas que a gente pode ter ou vir a ter. Pronto, é só um passeio. É um longo curso e foi só um recorte. Vocês têm questões? Você está abrindo a perguntas agora, professor, é isso? Isso. Ah, tá. Eu estou aqui encantado com a sua explanação e conseguindo ligar alguns balões, né? De conhecimento que a gente vai tendo ao longo da nossa vida, né? E com a sua aula a gente junta tudo. Aí me surgiu uma dúvida. Quando a gente sempre... Eu sempre trabalho essa questão de... das encostas na cidade de Salvador, a gente compara, por exemplo, as encostas do Corredor da Vitória, da estrutura que foi construída, e as encostas por outros bairros da cidade de Salvador, né? Os bairros mais populares.
E aí sempre os alunos me perguntam por que no Corredor da Vitória não desaba e por que, por exemplo, ali naquela região da Liberdade, Lapinha, São Caetano, né, desaba. E aí eu queria saber do senhor se é possível responder essa pergunta. Já desabou. A falha é diferente? A inclinação é diferente e já desabou. Ou seja, você tem uso mais, vamos dizer, profissional no Corredor da Vitória e os desabamentos históricos já ocorreram antes. Assim como ali no perto do Elevador da Serra, Carmo, você tem um incontável registro de desabamentos. Não é que não ocorra, eles já ocorreram. A ocupação mais intensa nesse momento, século XIX, século XVIII. Então, tem registros de desabamentos. E depois, já entrando para o século XX, já é um trabalho mais profissional, já procurando evitar que haja desabamentos. Mas eles já ocorreram e o desabamento que pode ocorrer agora é o dos prédios, não o da encosta. A da encosta está estabilizada. Então, o que pode desabar é o prédio, atualmente no Corredor da Vitória. É mais fácil. E essas regiões, vamos lá. Então, nessa região do Corredor da Vitória... ele pode desabar o prédio inteiro. É o risco. Tem mais risco. Já as inclinações são diferentes e, geralmente, esses lugares mais afastados, as edificações são menores. Mexeu-se menos. Escavou-se menos. Então, alterou-se menos, tem menos desabamento. Mas vai desabar. Porque se você tem um barro, argila, solo lá em cima, a tendência dele é descer a encosta. Ele não vai ficar lá em cima para sempre. Ele tem que descer, ele quer descer. A gravidade puxa. Se a gente mexe mal mexido, vai desabar tudo. Agora, vai correr lá. Vai ter corrida de argila, de barro, de solo. E aqui vai ter... O solo fica e o prédio cai. Certo. Uma outra dúvida que eu tenho é com relação às construções subterrâneas na cidade de Salvador, né? Uhum. Nós temos, por exemplo, o metrô, né? Falando precisamente do metrô. Nosso metrô ele é todo superficial. E algumas regiões do Brasil, eles são subterrâneos. O nosso solo, a composição da cidade de Salvador muda, interfere essa possibilidade dessa construção subterrânea ou não subterrânea? Não, porque a engenharia atual já está plenamente sapiente em relação a isso. Então, você pode fazer uma ponte, Salvador-Itaparica, apesar das variações, dos terremotos, microterremotos que tem, tranquilamente, assim como pode atravessar Salvador todinho com o metrô subterrâneo, sem problemas em função de falhas, porque a tecnologia atual já neutralizou os problemas das falhas. A tecnologia já resolve isso, tranquilamente. Se aplicarmos, né? Isso não é só furar e colocar, a gente tem que colocar de maneira profissional. O senhor iniciou também contextualizando muito bem, essa informando que a gente já estivemos juntos, estamos num processo de separação do que hoje é conhecido como continente africano, né? Isso. Que não se chama africano, mas a gente tem essa nomenclatura hoje. Há no futuro a possibilidade de a gente voltar a juntar de novo esse casamento? Fomos casados, nos separamos, podemos voltar a essa opção? É a tentação que nós cientistas temos, de prever o futuro. Nós somos bons comentaristas esportivos. Nós explicamos por que que o time perdeu, por que que o time empatou, por que que o time ganhou, por que que fez o gol. Porque... Agora, o que que vai acontecer no jogo que vem? Aí, nós somos bons na retrospectiva, explicar o que aconteceu. Prever o futuro, nós somos muito falíveis. Geologia não é uma ciência exata, é uma ciência natural. E ela está submetida ao aleatório, ao acaso e por aí vai. Rubens, você falou que nós estamos nos afastando gradativamente, né? E estamos indo para onde? Também é outra questão indizível. Nós estamos nos afastando.
Olha, a gente está se afastando da África por aqui, mas não estamos nos aproximando do outro lado. Ou seja, se eu estou me afastando da África aqui, eu deveria estar contornando a Terra para me juntar do outro lado. Mas não. Se eu me afasto aqui, mas não me aproximo lá, porque tem todo um jogo, é um quebra-cabeça todo intrincado. Então, o que eu separo aqui, não estou juntando do outro lado. Porque são vários pedaços desse pastel cricado, que é a superfície da Terra. A gente deveria estar se aproximando do Japão, né? Não estamos. Nós estamos. Imagine como é a coisa. Nós estamos nos afastando da África e nos afastando do Japão. A gente, oh, pô, eu estou indo para um lado ou para o outro? Não, pô. É um jogo complicado, é um quebra-cabeça complicado. Quando você mexe numa Você peça, tá perdido, não sabe para onde vai, né? aí você pega aí, entra, tem, diz como é que vai ser o mundo daqui a 200 milhões de anos, 250. Você não sabe se vai chover amanhã. Não pode acertar. O senhor chegou a falar para a gente quando contextualizou a falha da cidade de Salvador, né? Que houve inicialmente uma tentativa de falha pela parte de Salvador, cortando Sergipe, Pernambuco, Alagoas. E por algum motivo, né, não pensar que a natureza não quis que fosse assim, mas se houvesse essa força, né, que tinha feito essa partição, não faria parte do Brasil, território brasileiro, seria uma ilha no meio do Oceano Atlântico. A gente não tem como saber o que aconteceria. No início do século XX, no final do século XIX, tinha uma tática científica chamada EC, ou seja, lá em nordestinês, IC, em vez de EC. O professor chegava no quadro e escrevia IC, aí colocava uma questão. A aula era discutir o que teria acontecido. Por exemplo, e se Hitler não tivesse nascido? O que teria acontecido? Aí, bah, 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 bah. O professor ia mostrar às pessoas o que é realmente história, e por aí vai. A gente pode chegar e falar: vem cá, Colombo se jogou achando que ia chegar no Japão, na Ásia. E se não tivesse América no caminho? O que ia acontecer com ele? Ele ia morrer. Mas a civilização ia acontecer o quê? Então a prática do IC era muito difundida e atualmente está morta. Mas é um excelente exercício para raciocínio. Você colocar a prática para os alunos. Vamos fazer um exercício hoje? Qual é a disciplina sua? Eu disciplino Geografia, é um colégio Aguiar que fica no bairro do Cabula 6, e atualmente eu estou trabalhando com eles esse ano uma disciplina chamada Geografia da Bahia e Geografia do Brasil, são duas turmas, né? E aí, para as turmas de Geografia da Bahia, estamos começando a falar primeiro de Salvador, para depois a gente falar da Bahia. Então, a gente está vindo do micro para o macro, né? Pronto, você como geógrafo, você pode a questão, e se a tectônica de placas não tivesse separado a América do Sul da África, como é que seríamos agora? Não dá ideias, que eu gosto disso, meu professor. Não dá essas ideias. Aí você, Turma. tratando tecnicamente a questão, você dá uma baita aula de geografia atual. É isso. Turma, vocês têm perguntas para o professor Rubens? Ele está aberto às perguntas. Eu tinha a pergunta sobre os sedimentos, né? Aquelas Sim. partes sedimentares, para onde elas foram? No fundo do mar. Ele disse que houve sedimentos, né? Porque o senhor tinha a crosta terrestre nesse formato e por algum motivo, pela energia, força, elas se deslocaram, né? Se Sim. desprenderam. Ele até quer saber essa parte desse sedimento para onde é que foi. Tá lá, né? Onde Bahia é que foi? Não, onde é Todos que os está, Santos. né? Porque não foi para lugar Se você nenhum. furar Bahia Todos os Santos, tem sedimento embaixo. Na Estrada Salvador Feira tem sedimento. Você vê do lado da estrada aquelas linhas de sedimento. Se você chegar na região de Jeremoabo, você vê os sedimentos. Santa Brígida, você vê sedimentos. Paulo Afonso, você vê os sedimentos. Porque essa falha entrou, essa região toda afundou. Então, os sedimentos estão lá esperando estudo. Inclusive, eu tentei estudar a parte de Jeremoabo, porque lá com certeza eu localizei
prováveis referências, onde provavelmente tem dinossauros, e não consegui emplacar esses projetos dentro do Estado quando fui tentar. Não existe ainda nenhum dinossauro descoberto baiano. E tem lugares, com certeza tem dinossauros, tem ossos de dinossauros. O primeiro que descobrir vai colocar, cravar seu nome na história como descobridor do primeiro dinossauro baiano. Olha, professor Rubens, podemos ter aqui também alunos cientistas no futuro, viu? Isso. Alguém que deu nome a um dinossauro descoberto no território da Bahia. É, o descobridor dá o nome. É. Pode ser, por exemplo, pode ser o Baiossauro André Áticos. André Luiz. Hein? Oh, olha. Existe alguma proteção para essas falhas descobertas na Estrada Salvador Feira? Existe algum estudo disso? Estudo geológico, só. Algum estudo geológico, mas na parte de, por exemplo, dinossauros, a gente não tem estudos. A gente tem um fóssil de pterossauro que foi descoberto aqui no Lobato. Os dentes de um anhanguera, que era um pterossauro. Foi descoberto, está lá na Inglaterra. Agora, realmente, está faltando muito estudo. E essas áreas elas estão como áreas de preservação? Não, não. Ali, aquela região que onde o trem passa, se você percorrer, ali, com certeza, quem procurar ali vai achar o resto de dinossauro. No Lobato. Então, Lobato, você pega até Periperi, você vai tocando, estudando ali, Itacaranha, toda essa região aí é um terreno especialmente favorável a ter dinossauros. E Lobato foi um lugar que descobriram o petróleo, a primeira descoberta de petróleo no Brasil foi na região do Lobato, né? Se isso, não estou enganado aí. Foi. E coincidiu com o nome do Monteiro Lobato, sobrenome. Isso, exatamente. É, a linha verde também tem essa falha, né, professor? Tem essa ruptura na rocha. A linha verde, ela está mais em cima da parte rocha, da parte cristalina. É mais para dentro. Então, bote assim uns 20 a 100 quilômetros para dentro do litoral, aí você começa a área que provavelmente tem restos de dinossauro, tem fóssil de dinossauro. A linha verde está correndo praticamente em cima do alto, né? Do antigo alto. Sim, sim, sim. Bom, é isso. Mais alguém com perguntas? Olha, eu passei a vida ouvindo o meu pai dizer que na região dele era mar, que tínhamos restos de mar na Caatinga. Eu a vida inteira não entendi. Agora, com este mapa, eu reencontrei a verdade dele. Que eu não entendia isso, nunca entendi isso. Que legal, que legal. Antônio Conselheiro, o sertão vai virar mar, só que já foi mar. Vai revirar, voltar a ser mar. Isso ele não sabia. Ele vai voltar, vai. O mundo está dinâmico. Não existe terra firme. Ele muda muito. É isso. Bom? Professor Rubens, muito obrigado por essa aula maravilhosa, assim, impagável, impagável, principalmente no dia de hoje, né? Aniversário da cidade de Salvador, 472 anos, então a gente conhecer um pouquinho mais dessa, vamos chamar de terra firme, apesar de eu não concordar muito, né? Dessa terra firme que é a nossa cidade, ou não, né? Mas muito obrigado, em nome do Colégio Aguiar. Eu agradeço Eu prefiro comparar Salvador a um saveiro. A Bahia é pronto. Navegando sobre o manto. É o um pedaço da crosta, pronto, que é um saveiro navegando sobre o manto. Pronto, eu gosto também dessa. Bem, nós queremos agradecer, em nome do museu, a sua participação, a participação do professor André e a participação de todos vocês que estão aqui presentes. Eu acredito que um pouquinho do conhecimento sobre a nossa cidade alta e a nossa cidade baixa chegou até as pessoas, e principalmente quem falou que é do interior, que também conseguiu hoje ter uma resposta
para o que tanto, para um questionamento que vem carregando há um tempo, né? Uma outra coisa também, Rubens, é que nós também pretendemos realizar um outro webinário desse, devido à demanda que ocorreu. Então, breve também, nós estaremos divulgando um outro para as pessoas que não conseguiram participar. O museu agradece a participação de todos, parabeniza a nossa cidade também pelo aniversário, que hoje completa 472 anos, mesmo em um momento que nós estamos vivendo, mas o aniversário da nossa cidade está aí marcada com 472 anos. Muitíssimo obrigada a todos, a Rubem, ao professor André. E vamos para o nosso próximo webinário breve, Rubens. Liz, muito obrigado também pelo carinho. Obrigado, Liz, em nome do museu. Muito obrigado pelo carinho e pela atenção, o convite também. E com certeza nas próximas estaremos aqui presentes, tá? Muito obrigado a todos. Tenham uma boa tarde. Boa tarde. Igualmente.